What's up guys, welcome to my YouTube channel. Guys, if you follow my videos and if you like my content, you're going to help me a lot, doing me this huge favor. Next year, I'll be playing the Alpha 2 of Ashes of Creation, and I'm trying really hard to become a partner so I can create content next year here on YouTube and on Twitch about Ashes of Creation. So creating your account with my link down below in our comments, you're going to help me a lot. You just need to click on the link and create an account and validate your account on your email. That's going to take you less than 1 minute, and you're going to help me a lot in the future in this game. Thank you so much, and let's go to the video. Se fuder pra lá, porra. Ah, velho, que isso que esse cara montou, velho? Fudeu, acho que aqui eu morri, chat. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. O cara que é ruim ou eu que devia ir nessa porra aí? Ah, velho, que mentira. Vai no cabeleireiro. Thank you.
Sad it talks it. Quem tá dentro do círculo toma mais dano. Por que choras, bilaminado? Porra, essa filha da puta, tá maluco? É a dança de Badon. É a dança de Badon. É a dança de Badon. É o tiburão. Ho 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 ho!
Que muito cruel é esse que a gente vive. Da natureza. Assim, são bem quebradas, velho. Porra. Ele me fez gozar, baby. Consegui lutear, cara, você podia dar puta. Nossa. Porra, corri pro lado errado, velho.